Bem, eu criei um membro pro canal. Não exatamente um membro, mas um membro não é no YouTube. Fique até o final para entender tudo sobre o membro do canal. Bem, basicamente o membro do canal vão ser Game Passes que estarão disponíveis no Roblox, tendo dois membros. O Óclin, que custa 10 Robux, onde você pode participar dos meus vídeos de gameplay no Roblox e também outras vantagens que você pode usar caso estiver no meu servidor do Discord. E o Óclin di Rico, que custa 25 Robux, onde além de ter todas as permissões do Óclin, do membro anterior, você tem acesso a conteúdos exclusivos como vídeos antecipados e eu mostrando o processo dos meus vídeos que eu postar no canal. Após você realizar a compra do Óclin ou do Óclin di Rico, pesquise meu perfil no Roblox de Steel Ego e clique no botão de adicionar amigo. E após eu te adicionar como amigo no Roblox, me fale o seu nick no Discord para eu poder ter uso completo dos membros. As pessoas que são membro no canal, além de ter essas vantagens, serão citadas no final dos vídeos e terão um cargo chamado membro do canal no meu servidor do Discord. Mas é isso, eu agradeço a todos que se tornarem membros do canal, pois isso estará apoiando o meu conteúdo. Como eu ainda não possuo monetização no YouTube, essa será uma das únicas formas por enquanto de me apoiar a continuar a produzir meus vídeos. Mas bem, espero que vocês tenham gostado dessa surpresa que fiz e até a próxima!